5 perguntas que não fazem o menor sentido para quem ama gatos. E as respostas que gostaríamos de dar. 1. Seu gato dorme na sua cama? A casa é dele, a cama é dele, é tudo dele. Ele pode dormir onde ele quiser. 2. Você não deixa ele subir na mesa, deixa? Isso não é da sua conta, minha casa, meu gato, minhas regras. 3. Você não tem nojo dos pelos? Meu gato é mais limpo que muita gente. 4. Qual é a graça de ter um animal que passa a maior parte do dia dormindo? E qual é a graça de ficar cuidando da vida dos outros? Sabia que os gatos têm 7 vidas. Só não te recomendo adotar um para você cuidar das 7 vidas dele, porque eu tenho pena do gato, que teria um tutor chato e preconceituoso assim. 5. Por que você chama ele de filho? É só um gato. Ele não é só um gato, ele é da minha família. Esse gato é a minha pá.